Até porque tem agora aquele lance, o jogador não pode mais treinar falta porque vai sobrecarregar. Acho que o doutor pode. Não, ligar. isso é um dos maiores absurdos que eu já vi. Ah, é né? mesmo? Eu... Então já fala eu... disso aí, eu ia chegar nisso depois, mas hoje é, é, já fa... a é. gente ouve muito. Ah, disso. não treina, não treina. Depois, do, depois do, do, do treino, não vai bater treinar falta porque pode dar lesão e, muscular. Eu vi, eu lembro disso uma vez. Falam muito isso. Teve um Globo Esporte, se eu não me engano. Me ligaram e falaram, Globo Esporte. Falei, para quê? Mas toma um dia em Pax antes que você vai ficar horrorizado. Um monte de fisiologistas falando sobre a possibilidade do cansaço ou ter lesão, o jogador treinar falta. Por uma sobrecarga do adutor, que é o músculo da virilha. Mas gente do céu, isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Marcelinho Carioca. É, neto. João Paulo, que era o exímio batador de falta, o João Paulo acabava o treino, o treino, ele ficava, ele treinava, ele fazia o caixão de 20 minutos, que é 60, 90, 20 minutos ele depois ele ia num, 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 num gol, ali separado, ou aqueles gols que ok, móvel e ficava treinando falta. É simples. O jogador que ele treina. Tá? durante a semana, e ele está bem fisicamente, que ele vive uma, uma boa pré-temporada, o que, que você faz? não No rachão ou no, no, no treino tático que você faz, o jogador faz um terço, os outros dois terços ele vai lá e, e complementa com aquela habilidade que ele tem, que decide o jogo. Decide, opa! Não sei se você me entendeu. Sim, tem, tem. Claro. É uma coisa é. Que, que não tem sentido isso. Tem que ter, né? Tem que ter. O Marcelinho, por que, que hoje já não tem exímios, batedores e falta O não treina. O cara não treina. Pergunta para o Marco Assunção. Pergunta para o Nelinho. Pergunta para o... Roberto Carlos, pronto. Roberto Carlos. Chute potente, mas tinha que treinar. Então, não é de hoje que isso, não. Isso está vindo dos 10, 15 anos. Então, a, a maioria dos jogadores se desinteressaram, tá? Juntamente com alguns treinadores, se desinteressaram de treinar. Deixou de fazer parte da rotina, né? Deixou de fazer parte da rotina. Mas isso é culpa de quem? É do, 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 dos médicos, do, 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 do <laughs> chefe do departamento médico, do treinador ou Não. do próprio jogador? Não. Isso aí foi uma filosofia. Foi adotada. Foi adotada, uma padronização a entrada da fisiologia dentro do futebol, porque fisi... para ser fisiologista você não precisa ser médico. Para ser fisiologista a grande maioria dos fisiologistas, a grande maioria dos fisiologistas, eles são educadores físicos. Com especialização, né? Com especialização. Sim. Nós tivemos médico, nós tivemos fisiologista Renato Lotufo que faleceu, que trabalhou no Corinthians, nós tivemos um do Palmeiras, que agora estou esquecendo o nome, está em atividade ainda, mas eu vou lembrar, o Turíbio, um dos maiores fisiologistas, o Turíbio pior... era é médico, né? Não, o, Tur o Turíbio é biomédico, biomédico, mas podia exercer a profissão de, de fisiologista, entendeu? A fisiologia, ela, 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 ela começou a fazer uma parte do, da medicina esportiva do clube, é assim, alfinete de Sormoni. Quando eu comecei a trabalhar, não existia nada disso. Era um médico e o massagista. Aí até logo, né? Não tinha. E o roupeiro, né? E o roupeiro. Não tinha fisioterapeuta. Se eu não me engano, o São Paulo foi o primeiro clube a ter fisioterapeuta. Não tinha fisioterapeuta. Não, não, não tinha. Era o Rosan, porque não tinha nem faculdade de fisioterapia, quando eu comecei. A, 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 a formação de fisioterapia é, é recente, não é de lá distante com a medicina, não. Você tinha um assistente, um auxiliar de fisioterapia. O um fisioterapeuta, como tem de várias faculdades hoje, não existia. Então era eu o massagista, que durante muitos anos foi seu Sr. Roco, Roberto Sancho, uma figura tradicionalíssima. Dentro do, do futebol, quem prescrevia alimentação era o médico. Trabalhava de nutricionista também. A alimentação, ela, ela é, é, fazia parte da medicina, da prescrição médica. Tá? E pelo que os jogadores necessitavam, era tudo repetitivo. Porque a, a nutrição que nós aprendemos na escola é para diabético, para hipertenso. Não é para atleta. Tem, mas, mas hoje tem a especialização, tem né? Especialização. De nutrição hoje. esportiva, né? Então o que, que era a comida, Sormani? Era arroz, caldo de feijão, filé de frango ou filé de carne, né? O que era o famoso bife, uma salada de tomate sem semente. Por que o caldo de feijão? Porque, segundo os treinadores antigos, né? É... Feijão dava gases e poderia <laughs> prejudicar. Mas dá mesmo, não dá? Não, mas ia prejudicar o jogador. Ah, não, se vai prejudicar, ah. eu não sei. O ralo é. de quem anda peidando nos escanteios lá pra afastar o um zagueiro. Mas pô. O, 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 o jogador durante a semana ia comer feijoada. Ah. Cara, claro. à tarde, pô. E por que o, o tomate sem a, a semente? Porque diz que dava gases também. Também, mesma mas coisa. Eu não podia comer ovo. Alface? Alface você não acredita. Aí se você colocasse uma alface... Mesmo problema, gado. Não, era uma tradição e um mito. A alface dava sono. Sono, é verdade. Mas a alface não, mas é. quem criava. É verdade, a alface é isso, dava sabe? sono. Isso são coisas. É igual a manga com leite. Essa aí não, essa daí é quem... Eu, eu, eu conheci um médico, né? <laughs> que ele foi demitido. E demitido porque ele passou alface. E o time perdeu. <laughs> Sério? É, mas pelo amor de Deus. Mas pode falar quem que era? É o Daércio. Trabalhava onde? Palmeiras ele foi demitido do Palmeiras. É na época. Porque ele, ele na, na, no cardápio, ele colocou alface, alface. O Palmeiras jogou. Pra quem que foi? Lembra? Quem que foi o jogo? eu, lembro, eu não lembro. Oh, eu, eu, eu lembro desse. Eu, vou, eu vou ligar. Vou, ele, ele é vivo ainda? Não. Não, já, já falecido? Não, porque eu não sei quem que é o nutricionista do Palmeiras. Mas manda alface pro Palmeiras! Não, mas. Manda alface pro Palmeiras! Mas hoje, hoje a alimentação é normal. Pode o que, ser, o, que, que o, senhor o senhor acha? Macarrão, e, e, mas nem pensar. Você vê que é o contrário, né? O macarrão é uma fonte necessária de carboidrato para atleta. Certo? Ah, entendi. Naquela época, é, não. É. Né? E era assim: a maioria da, da alimentação. O, os mitos né? faziam muita parte do dia. Mas aí foi mudando o futebol, né? Aí nós tivemos a entrada, eu prescri... chegava, vamos supor, o senhor Mani era meu jogador. Tinha um entorno de um tornozelo, eu prescrevia a fisioterapia. Ó, você vai fazer gelo. Não, gelo muito pouco. Porque existia uma tradição também que o gelo dava arreobatismo. É, e hoje uma das coisas mais destruídas. É a banheira de, é de o gelo. gelo, né? É. Gelo não. Então você fazia o, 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 o balde de água quente, é. toalha quente. Aí apareceu o turbilhão. O turbilhão era um aparelho que entrava água e ficava fazendo ondas. Pra fazer massagear o tornozelo. Entendeu? Aí apareceu o forno de bier. O forno era um, tipo um túnelzinho que o indivíduo entrava pra fazer calor local. E juntamente com o famoso infravermelho. Isso Sim. era um departamento médico. Do, do... Muito rústico, né? Não, não tinha. Não é que era. Ah, um... não, comparado a hoje, né? Muito. Muito rústico. Então, e aí foi evoluindo de acordo com a necessidade. Foram um surgindo os profissionais. Não, porque o, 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 o futebol começou a solicitar isso. Porque depois de 82, <laughs> o futebol começou a ser mais físico. Você acha que em 82 começou? Até 83, 84, até 83, até 84. Foi na Copa do Mundo de 1986 o futebol começou ser mais é, ficar mais físico e a necessidade de o um atleta ter uma melhor performance o um melhor trabalho físico olha oh! Oh! só pra, olha oh, obrigado, isso nunca viu? aconteceu nunca hein? aconteceu nunca nunca aconteceu Nunca cara. aconteceu tem umas bolachinhas aí quer também não, não, é, não, é, é que se não traz não sorvete e come tudo <laughs> Ele, não, ele parou de comprar bolacha na casa dele ele bota de nos graça ele bota nos bolsos, eu já vi. Vai no ele no carro, bolso, ele Mas ele é, um, ele é um mentiroso quanto mais isso que é o problema. Ele leva embora. Sabe aquela bolachinha água e sal? Sei, sei. Ele leva embora. Mas é gostoso, bolachinha <laughs> de água e sal, essa hora. <laughs> ah. Uma manteiguinha. <laughs> Nossa, aí é. E um café. Margarina não, margarina faz mal, né? Olha, eu, eu, eu não como margarina. Eu vou pela parte acadêmica. E a margarina faz muito mal. Margarina faz muito mal. Então para de comer margarina aí. Que, as propagandas são bonitas, né? Então, Aquela família. Segundo os mesa. cardiologistas, né? Sim. E os nutrólogos, se você puder evitar margarina. Né? Margarina é um veneno, veneno eu não sei veneno. nem como que é regulamentado vender isso. Mas vamos que vamos, né? Agora eu queria perguntar pro doutor Grava. Ah, é... Só se servir, doutor, por favor. É, fica à vontade, Então batendo papo quando estivesse conversando. Tá. O, o isso tudo é, é maravilhoso, né? Tem um nutricionista, um fisioterapeuta, o fisiologista, um fisiologista, o um médico, o médico continua então, sendo um o chefe do não, departamento, não, não, né? não, hoje mudou também. O que aconteceu? A, a medicina esportiva, ela, ela se tornou multidisciplinar. Antigamente era o um médico e o um massagista. E aí o que aconteceu? O médico ele se tornou um administrador desse departamento por isso que é a não necessidade e não necessário o médico de hoje ser ortopedista a maioria dos médicos antigos eram ortopedistas por quê porque o presidente quando ia te contratar fazia é ortopedista porque já existia naquela época uma intenção dos dirigentes se o, se, o, se o médico for ortopedista eu e o entorto, ele precisa tratar, ele precisa mandar para especialista. Tem uma lesão de ministro que ele mesmo opera. Tem uma fratura, ele mesmo me cuida. Então, hoje em dia, lógico, com a chegada de, de vários exames que nós temos hoje ultrassom, tomografia, ressonância o médico não necessariamente precisa ser ortopedista. Ele fazendo, hoje, hoje existem residências da medicina do esporte, que vê todas essas áreas, a traumatologia, a fisiologia, a nutrição, ele administra esse departamento. Só que isso foi alguns anos atrás. Agora já existe o gerente médico nos clubes. Alguns clubes têm. Aonde o gerente médico não o da da área médica não necessariamente precisa ser médico. Ele pode ser um fisioterapeuta, ele pode ser um preparador físico e administra, lógico, o médico sempre no, no, no lugar dele, ele que dá o diagnóstico, ele entendeu? Porque hoje você tem um entorse de tornozelo, eu não vou chegar para o Bruno Mazioti, para Lucas, para Camila, para Paulo ou pro outro Bruninho que trabalha lá, falar, ah, você vai fazer aí água quente, você vai fazer ultrassom, onde das coisas. Não! Eles já têm um protocolo. Somani entorse de tornozelo, Somani contratura muscular na coxa, alfinete, é, ruptura do, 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 do músculo reto femoral. O fisioterapeuta pega aquilo e trata dentro do protocolo ou da sua fisioterapia ou do protocolo científico. Essa evolução foi muito grande.